Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E atendendo a pedidos, vou mostrar com um novo método da gente tá pegando veículos do amigo, como se pega o reboque antiaéreo modded do amigo. Eu estou fazendo pra versão que você já tenha o original, tá, galera? Pra gente tá substituindo. Tá, então eu vou pegar aqui este reboque do amigo, insanamente, muito top. Siga o tutorial, não pule o vídeo, porque vai valer tanto para o PS4, PS5 e Xbox também. Tá, galera? Enfim, preste atenção que o amigo já deixou a caminhonete já acoplada ao reboque, pois vai necessitar pra gente dar um perdido aqui, tá, galera? Então, siga o tutorial aí, não pule o vídeo, porque eu já chamei o meu centro de operações móvel, não precisa bugar, né, fazer um bug inicial. E a gente precisa ter uma moto única no nosso inventário. Este método já funciona há bastante tempo, não mudou nada, tá, galera? Só mudou mesmo a maneira de bugar, tá ok? Então, tenha uma moto única no seu inventário, tá, galera? Para que a gente não perca no meio do caminho. Olha só, acesso a veículos a passageiro, como sempre, o amigo vai subir aqui, vai apertar o Option ou Start. Vamos chegar na traseira, setinha da direita, o amigo será expulso, ele pode ficar aí mesmo. O que que a gente tem que fazer agora é devolver esta moto, tá, galera? Olha só, devolva a moto, ou pelo motoclube, ou pelo menu de interação aqui, ó, em veículos, devolva, ok? Agora vamos devolver o nosso centro de operações móvel, pois temos que solicitar o nosso reboque, não dá para solicitar os dois ao mesmo tempo. Então, devolve aí o caminhão e em seguida a gente solicita o nosso reboque aqui, ó, em veículos, solicitar o reboque, tá ok? Já chegou aqui, o meu é o original, olha só. Basta simplesmente devolvê-lo novamente. Tá, galera, o que a gente fez foi que o jogo perceba que foi o último veículo na sessão, né? O nosso veículo pessoal. Agora, solicito novamente o meu centro de operações móvel. E aqui basta a gente fazer o bug na traseira. Venho aqui primeiro no Franklin, cancelo, subo na bolinha, coloco setinha embaixo aqui para entrar com amigos próximos ou comando. Option ou Start, cancelo, deu a tarja preta, confirmo, setinha para baixo, analógico direito para cima, cancelo, tá? E aqui a gente tem que subir no reboque do amigo. Inicialmente ele deixou ali como passageiro, então vou esperar ele sair de dentro do caminhão. Ele vai colocar aqui, ó, como para todos, né? Veículo para todos. Aí eu subo. Agora presta atenção o que que o amigo vai fazer. Olha lá. O amigo entra na caminhonete e vai sair da área, galera, como se fosse o glitch normal de tá pegando o veículo do amigo. Só que não tem como fazer isso, né? A gente sozinho com o reboque, então o amigo vai na caminhonete, se afasta da área e daqui a pouquinho a gente já é puxado para dentro do nosso caminhão, o centro de operações móvel. Simples, fácil, só mudou isso, galera, no glitch, tá? Mas continua funcionando perfeitamente. Olha aí. Bam! É, galera, sensacional. Obviamente que quando a gente chega aqui, vai estar invisível, né? Mas o reboque está aqui dentro.
Então, eu vou simular a compra de um veículo só para mostrar que ele está aqui dentro do meu caminhão. Olha só. Vou simular aqui um Elege. E veja só que está dentro do meu caminhão já o reboque antiaéreo. Ok? Agora vamos sair. Porque agora temos que mandar ele para a vaga original. Lembram da moto única que a gente tem no nosso inventário? Então solicite ela através do motoclube. E agora basta a gente substituir, porque esta moto estava na vaga do nosso reboque antiaéreo. Então agora é só substituir na traseira do caminhão e o nosso reboque já foi lá para dentro da vaga original dele. Ok? Agora, galera, vou dar um pulo lá no meu bunker, exatamente, porque vamos aproveitar, matar dois coelhos numa paulada só, desculpe aí, tá? A ONG dos bichinhos, tá? Só para mostrar que vamos fazer de uma vez o nosso caminhão, o nosso centro de operações modded. Então, eu já solicitei aqui, ou melhor, eu já convidei o amigo para vir para cá, mas não tem necessidade, o amigo pode estar em qualquer lugar do mapa. Veja que o reboque já se encontra aqui na vaga dele, né? E vamos passar a tunagem toda do reboque para o nosso caminhão. Então, primeira coisa, eu venho aqui no mecânico, eu vou trocar a placa, né? A cor da placa do meu caminhão, do meu trailer, para preta. Então temos que fazer isso antes, porque quando tiver pronto, se fizer isso, vai perder a placa Yankton, tá, galera? Do reboque. Agora, o que que a gente tem que fazer? Olha só o que que o amigo vai fazer, tá, galera? Ele vai puxar o telefone, seta da esquerda, vem aqui em jogar serviço rápido, atividades, e escolhe qualquer serviço desse aqui para jogar com amigos na sessão. Ou então, suba no serviço titânico, tá? Pode ser... Enfim, o amigo pode estar em qualquer lugar do mapa na mesma sessão, obviamente. Ok? Já chegou a notificação para mim ali, ó, de 1/2, tá? Então, eu coloco setinha da direita no mecânico, venho aqui no reboque, venho em prevenção de perdas e roubos, cobertura total, e vou clicar aqui algumas vezes. Somente isso, tá, galera? Vou cancelar o menuzinho até ficar no menu principal. Aqui, ó. Aperto Option ou Start, GTA Online, jogadores, e vou seguir o amigo que está no serviço. Junte-se ao jogo dele. Para quem é do Xbox, todo mundo já sabe, peça ao amigo para sair do serviço. PS4 e PS5, confirma este alerta, ouviu aí o bum, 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 tá? Confirma o segundo alerta e a gente já retorna. Chegando aqui, o nosso caminhão desapareceu, galera, enfim, coloque setinha da direita no mecânico novamente. Vem aqui no centro de operações móvel, na cabine, e faça qualquer mudança. Saia do menuzinho. E agora vamos lá para fora, galera. Exatamente, porque o nosso caminhão já estará completamente modded, pegando toda a tunagem do reboque antiaéreo. Abro o menu de interação. Vou solicitar aqui uma moto de uma vez para ficar mais rápido. E solicite o caminhão. Centro de operações móvel, tá, galera? Simples, rápido e muito fácil, dois glitches em um só para vocês aí, ok? Assim que a gente chegar aqui e bam, já pegou todo o mod do nosso reboque. Agora vamos voltar com esse caminhão lá para dentro do nosso bunker, e já estará tudo certo, tudo concluído, caminhão modded, reboque antiaéreo modded, enfim, tá, galera? Insano, é uns glitchzinhos que ainda não sai, né, galera, de moda aí, e muita gente às vezes não sabe porque estão chegando agora no jogo, tá bom? Olha aí, pegou todo o mod, insano e muito top, ok? Like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre pede para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal por este mundão afora.
Não se esqueça, se junte ao nosso Discord, pois tem sala lá para todos, PS4, PS5, Xbox e PC. Venha fazer parte, divirta-se, peçam ajuda e não se esqueçam jamais de retribuir a ajuda que vocês receberam. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.